Alô, meu povo, minha Bahia. Aqui é Mário Sérgio Negrão abençoado. Olha aí a cidade toda alagada aí, ó. Avenida 7 de Setembro. Olha aí, ó. Avenida 7 de Setembro. Meu Deus. As coisas de Deus é bem feita, perfeita. Olha aí as ondas chegando aí, ó. Que foi chuva. Chuva pra 4 meses. Tá vendo aí? Olha aí, ó. E ali tá o jardim. Muita água. Fica pra história de Cipó. Pra história. Meu Deus. É o turismo da cidade praticamente, né? Essa que é a realidade. Muita água. Coisa bacana. Obra de Deus aí, ó. Em Caldo de Cipó, aqui na Bahia. Um abraço. Mário Sérgio Negrão abençoado.